It's rather chilly here, my mistress sent me, but I was accosted by... Could I ask you, Len? That thug made off with a pressure... Only, if you've any qualm... Oh, what a blessing that... The thug should be resting at an abandoned home, down the way. Please. The thug... Please. What are you looking, trying to start? Show me, and I'll consider. I'm not in love with. You're a shrewd one, she. First. All right. Things no damn use to anyone. Your bloody idea, mate. Don't come crying to me later. Oh, piss. Oh. All right then. I could be persuaded to. Oh. All right, well. Sod the petite. But it ain't my fault she's stupid enough to get duped. Anyway, she ain't all right, that one. Lucky she ain't died on the bloody roadside. Should be resting, please. Oh, yes. Thank you kindly. Did I forget to announce? I am Raya. I seek stalwart tarnished. You are very brave yourself, but a steady heart. Merciless. Such strength is, please. Brave. Most time. But you are no- The volcano manor will f- Oh, this land of Liurnia. But the lift has been defunct for an age instead. At the base of the valley, near it was excavated. I have faith in you. I do hope. Seek at the base it was excavated. I have faith in. I do hope.
been waiting for you. I knew you had this. I hereby take my hand. Give me your hand. I will pray. Cheguei finalmente no inferno. Welcome to the Volcano Manor. I am Tanith, the proprietress of this house. Raya spoke well. A warrior of promise. Perhaps you are prepared. Will you join us here? Why accept the burden of their grace? Or be fooled by the dark? Rise with us. Against the senhora do Volcano Manor. Now you belong to the Volcano Manor. The drawing room lies down the hall. But be sure to earn your key. Uma máscara. The drawing room is. Use the key. Esse aqui é basicamente esse lugar aqui. Esse lugar aqui, só que trevoso. E era pra ter um carinha aqui, mas eu meio que mais ou menos matei ele sem querer, sabe? Então. É que ele é meio que um chefinho do é meio que um chefinho do de uma caverninha assim. Só que você, quando você tá quase matando ele, ele pede pra você poupar a vida dele, te pede desculpa. E aí ele vira um NPC que ele vem parar aqui. Ele dá uma quest pra você, que dá um item bom, mas eu acabei matando ele sem querer. Eu tava muito forte. Tem tipo uma porrada só. A B, né? Someone please kill him. That horrendous. Here to put the demigods to the sword. Then please, the one that devoured Praetor. I left the serpent slaying spear in the Lord's chamber. Worthy tarnished. Branded a great serpent. That ends. Pray to ripe that they were in whatever. Some despair. Worthy town. It is the run. Ora, eu mato, mano. Deixa eu, que eu vou tentar fazer. Matar esse bichão. Eu acho que do meu nível 63, quanto é que é? 63. Eu não vou matar, mas nem que a pau. Mas enfim, vamos lá. Não sei, não tem muito nível, mas é. Quando eu matei ele, eu tava no nível 80, 90. Assim não foi muito fácil. Hello again, as a scout. Under Lady Tanith's guidance. Brave Tanith. Under Lady. You. What in heaven's name are you doing here? The Volcano Manor is a pit of recusants who spit at grace and hunt our own kind. I hope you understand the weight. Well, as long as you understand what you're saying. You have harbored doubts from the very beginning. Perhaps this day was always lurking, but know that the path you walk is blasphemy and leads only to a miserable death. Before you consider hunting any of your own kind, think on that. This blasphemous. Before you can. Odisha. Tá bom. Deixa eu matar um carinha aqui. Pegar uma arma bem legal.
pé nele. Ouch. Essa arma é pica. Obviamente não consigo usar ela, mas... quem sabe um dia. Não, consigo sim. Fica heavy só, né? Mas tudo bem. Vai ter um negócio legal que é isso aqui, ó. Ah, é. Aliás. Fiz algumas coisinhas fora da stream. Basicamente, eu upei a arma até nível 7. Peguei. Missing Stone 7, 8 e 9. Que eu posso upar agora ela até level 9. Mas. Eu vou deixar você decidir isso. Tem essa outra arma aqui que eu peguei até level 6. Que é uma arma legal. Eu posso fazer uma. Eu posso fazer uma build. Vou deixar você decidir um dia. Não agora. É. Procura essa arma depois. Moon Veil. E ver se você gosta dela. Só se você ver se é legal ou não. Se ela. É visualmente mais legal do que essa. Did you read the letter? That is the task. The you will be compensated if you are loath, but you must leave this. This is a war. We have no place. Vamos lá. Agora que eu pego uma recompensa, legal ou não? Acho que não. Dá pra ir pra cá. Acho que dá pra ir pra cá. Man. Invadir e matar uns carinha. Cara, se eu me engano, até que é tranquilo. Au, eu falei. Oi, boa noite, Alester Cloud. Peguei essa armadura aqui, é boa até, mas pesadíssima. Então, não. Não era aqui que eu queria vir, mas tudo bem. Aproveitar que eu tô aqui. O dinheiro. I asked you not to be thankful of that. It is all that. What the
You've completed your task. I am pleased. Now you are a recusant true. And this is your... Never. The way is tainted. It is the true path to valor. I am pleased. Now you are a... I am pleased. Eu precisava fazer o perfume, né? Agora eu faço. É um item que dá buff de dano. Bom. Tá aqui, meu bicho. Mas você vai tomar. Ai, não toma! Meu feio isso. Força bruta, mas tudo bem. Aqui onde eu estou. Depois. Ou quem sabe agora? Agora. E agora? Eu consigo. Mentira, eu consigo nada, esse bicho é foda. Mas eu sumo no bicho. Que se foda. Não.
navio. Oh, caralho. Au. Já tá morrendo. Toma. Completamente no meu bichinho, eu sei, mas... É. Who cares? Não era bem isso que eu queria fazer, não. Vender coisa boa. Não sei o que isso faz. Teste. Não tem como ver o... Nossa, baixa bastante, hein? Merda. Ainda fico heavy, eu acho. Gastar esse dinheiro para poupar meu negócio de novo. Mas agora eu realmente esqueci onde é que vai para matar o bichão. Greetings, are you here for spirit? Aflição, né, ver essa parte do mapa não descoberta. Não, não é aqui que eu quero vir, não. Tinha algum caminho secreto por aqui pra eu matar. Andando. Ah,
Mentiras. Ai, que filho da puta. Mentira. Ah, é. Pra algum lugar pra lá, né? Puta, mas era mó rolê. Um bicho. Ah, merda. É, aqui mesmo. Corre. Ah, filha da puta. Desviei. Pelo no mundo. Ah, merda. Ai, caralho. Aqui, ó. Voltou pra church. É, tô aqui. No shopping. Foge, foge gostoso. Bicho, um porre. Não. Na frente do da da.
Okay. Tá. Eu vou ter que morrer da primeira vez, eu acho. Agora sim, filho. Sou o mais fraco. Vou pegar isso daqui, com licença. Acabou minha estamina. Fui. Fui, ó. O que você tá fazendo aí na lava? Um, dois. Um pouquinho, que bom. Very well. É isso aí. É uma serpente gigante na cara. Vai, bate!
ficando razoavelmente bom nesse chefe. Vou botar um pouquinho mais de endurance também. Ah, ok. Viu que eu tô? 70, ok, bom. Tá bom. Vou fazer um negocinho só pra não correr o risco de perder meu save. Mano, a primeira vez que eu lutei contra esse chefe, eu fui muito burro, mano. Eu peguei a arma, a Serpent Slayer. E não li porque eu vi um bicho gigante, eu fiquei apertando o que não doido pra pular o texto e matar o bicho, ou não morrer pro bicho gigante. Aí, só que esse chefe tem tipo uma poça de lava em volta dele e você não consegue matar ele com arma normal, basicamente. Você precisa dessa arma pra matar ele. Eu morri, eu acho que morri umas 15 vezes esse chefe, assim. Falei, como é que mata essa porra? Aí eu fui ver no meu inventário, tinha uma arma chamada Serpent Slayer. Eu usei ela e matei. Suave. É só burrice mesmo. Vai saber, você pega a arma na própria arena do chefe. Sim, eu peguei o Lorde. I must thank you. Defeat is not the end. Our Lord is immortal. Until then, I will leave. I suggest I will miss these encounters. The champion who walks the table. I always was an admirer. This is perhaps we will. Vaza, lenha. Vaza. Dá uma pena que eu matei o Pet. Porra. Muito obrigado pela sua arma. Eu que agradeço. So, I harbor you no ill will. The strong, even he was prepared to meet. But any road, the Volklo we may yet fulfill. We hunted our own kind, and with everything in hand. O greater will, I am the recusant Bernal. Inheritor of my brother's will, we refuse to become your pawns. I am the recusant Bern. We refused. Ele não vai vender os negócios pra mim, não? Mas será que agora eu ainda consigo? Bom, deixa pra lá, né? Tá. Agora. Temos acesso. Uma das melhores áreas do jogo. Cadê? Essa. Não. O que, que é isso? Esse aqui é meu ruim. Isso aqui é bom pra caralho. Isso aqui é muito bom. Mas é força e fé. Pode ser essa também, viu? Eu vou pegar. Tem opção. Essa arma é pica.
fazer isso aqui, né? Que ainda não fiz. Bom, matei mais um semideus. Aí. Deu? Era por aqui pra cá? Como é que entrava aqui mesmo? Tá por cima, né? Não minto. Por debaixo. Morrer de preferência. Opa. Tá, agora eu vou matar esse cara aqui meio porre assim, mas... Demorou nós. Voto. Eu odeio o mago, cara. Se eu não odiaria mago, se eu soubesse matar. Mago! Au. Maguinho é tudo cuzão. Ficar jogando brilhinho de longe. Deve vir com pau. Au! Caralho! Bicho chato. Olha que fusão! Não tá assim desse, não? Toma. Eu acho que essa magia nem é tão boa assim. Agora eu vou matar outro mago.
lá, não era? Eu não lembro, hein, o medo de me matar. É aqui. Why is it always sorcerer? Esse sempre magia. Caralho! Elas são até que legais, quando não estão com a porra do maguinho monstro aqui junto! Eu matei a porra do maguinho. Agora vocês me dão licença, por favor? Eu morro? Agora vem. Oh, deu certo. Vai ter outro boss. Segundo boss imuno. Eu vou sair. Uma 6:30, vai. Eu tenho que estar umas 7:30 no metrô. Aqui de casa. Greetings. Are you here for spirit? I feel like I'm really coming to grips with I can see how and why and I can understand. Master Hugh said it himself, actually. Once again, I'm pleased to make your acquaintance. Pena que vai todo mundo morrer. É, foi aqui que o bicho morreu, mas tá certo. Onde estávamos? Godskin. Um lugar muito pior de matar do que aquele. Au! Não soltei o botão na hora certa.
tem que dar outro ainda. Ah, fumei no cu. Uff. Nem me sai dali. Merda. Porra. Greetings, are you here for spirit? Eu pedi pra sempre o meu... minha katana? Espero que não. Essa mulher, quando você faz umas quests da... daqui... ela te dá uma katana legalzinha até. É muito boa. Uma coisa que eu queria perder. Some time. Our Lord's carcass is vast and not easily consumed.
Dear Rykard, please find purchase within me. I wish to be your serpent, your family. One day, let us devour the gods together. Dear Rykard, I wish one day. Mas tem aqui, tem não. Não! Dá pra... Vou subir essa porra de novo. Eu vou pegar uma aguinha, eu subo. Pegar uma aguinha, um cafezinho, um cigarrinho, uma pausinha, né? Uma hora já de stream. Tem que fazer uma pausa, pera aí. É que eu vou dar uma vaga. Precisa de currículo Lattes? Ih, rapaz. Mas acho que não é obrigatório, é, não é obrigatório. Uma vaga, a Jéssica passou, a Erika passou. Ixi, que negócio. Thank you.
Peraí, dois pais. Vou até deixar meu carinha descansando aqui. Acho que a Jéssica já me falou. Ok, eu também já volto, peraí.
Bom, voltamos agora. Fazer sabe Deus o que aqui. Era pra ter um... uma graça. Certo? Durar que tinha. Homem? Até chefe. Ah, vamos lá, né? Ixi, Maria. Ah, não. Botar mais um pontinho só, não. Mais um frasco só de coisa. O que isto faz? Interessante. Ah, é, aqui tem um chefe. Chegou. Tchau. Não tenho interesse em vocês. Poeiro. Greetings. Are you here for Sim, eu tô aqui para Spirit. Obrigado. Eu já te mostrei meu carinha pelado? Carinha pelado. É que eu fiz ele assim.
ia fazer. Caralho! Ai! Ai! Filha da puta! Paciência também da minha parte, assim, admito. Pô, caralho, não era isso que eu queria. Era? Não, não era, né? Oh, you allow me, our lords. Será que a gente vai aparecer na cadeirinha dela? Acho que eu fiz isso meio que cedo demais. Merda. Ah, sim, peguei. Não era grande coisa não, mas... Quem tá ali no Rykard é... Então... Quanto você sabe desse jogo? Só pra não... da história, assim. Basicamente, tem uma mulher aqui, que é a senhora desse lugar, o Volcano Manor. Que é basicamente a Távola Redonda, só que trevosa. É um lugar que fica nas sombras da Earth Tree, então não recebe a influência dela. É, aquela mulher, eu não sei quem ela é. Exatamente, mas ela adora esse Rykard, que é um... Ah, você tá no game. Tô assim. Ah, então... Você sabe mais que eu, pô. Oh, you. Allow me some Tower Lord's carcasses. O que eu ia fazer agora mesmo? Esqueci. O que eu ia fazer agora? Vai pra cá? Ah, que geralmente mata o chefe e vaza, né? Nunca mais volta pra lá, mas fica. E ela fica comendo a cabeça dele. Pra quê? Sinceramente, eu não sei. Nunca prestei muita atenção na história desse jogo.
Eu também não sei pra onde eu tenho que ir agora. Eu acho que não é pra cá. Esses bichos vão dar um cacete daqui a pouco. É, não é pra cá não, né? Não. Essa parte nem eu tinha que fazer. Meu spike aqui mesmo. Não, acho que não é não. Completamente perdido. É, cara. Esse jogo é meio nojento, né, na verdade. É uma quest de entregar olho humano pra mãe comer. Comer uma serpente depois disso até de menos, né? Claro que é uma manilha, né? Nossa, que eu tô surpreso. Ué. Não lembro esse bicho, não. Ele agora mesmo. É New Game Plan Zero. É o New Game mesmo. Mas é, eu já zerei uma vez. Eu queria fazer uma outra build do zero, com tudo certinho pra eu, quando chegar a DLC, eu ter uma build bonitinha. Meu outro eu fiz com uma espada gigante, duas mãos. Não tava tão boa, não. Eu zerei esse jogo, sei lá por qual milagre, mas... minha build tava meio ruim. Aí eu refiz. Comecei do zero e depois... caralho. Vou fazer uma build bonitinha. Eu tô pensando em trocar depois pra Moon Veil. E fazer minha build. Puta que pariu, que é isso? Onde é que eu tô? Pode pergunte. Ah, eu voltei pra cá? Voltei. Mas não era pra cá não, né? Era pra cá. Não. Não sei se eu quero matar esse bicho. Lá vai. Morri. Muita foda. Bicho é um porre, viu? Time for not here. Ok. Realmente não era aqui. Labirinto da porra essa cidade, né? Outro! Ah! Agora fodeu. Socorro! Thank you.
Eu lembro que tinha um dragão. Eu tinha que subir nele. Ele me disse que não era aqui também. Eu acho que é assim. E é você? Nossa, tô muito loucura. Cansou, com uma lança, né? É, vai, ai, me morri. Tá, mas não era aqui, não. Onde que era essa porra? Não tem espaço pra esse bicho. Puta! Morro, né? Ah, voltei pra cá. Meu senhor amado, perdidaço. Não.
Um coelho. Isso é o mais importante que a vida. Nossa, fudeu muito gostoso. Puta merda. Ainda tá aqui? Caralho. Meu Deus do céu. É muita gente. Corre. Foge. Foge, caralho. Meu Deus. Ah, você vai querer fazer então? Onde é que eu tô? Não tem dó nenhuma aqui, é mentira. Sorte. Sei lá. Eu tô. Sou eu. Será? Foda. Se eu tiver que vir pra cá de novo, eu realmente não faço a menor ideia. Aqui é o senhor. Peguei um elevador para outro lugar, né? É esse elevador que vem para cá. Escadinha. Tô aqui de novo.
aqui, porra. Ser músico. Tá. Você já vim pra... Cracolândia. Realmente não sei como é que eu vou voltar. Ah, aquele bicho ali. Mago, Bruno. Vou jogar de mago. Cara, quem fica jogando brilhinho de longe, viu? Caralho, viu? Desespero, olha. É, sei lá. Tá se expondo com uma coisa que interessa. Vai um pouquinho de ninguém. Não dá pra um nível isso aqui, cara. Gastar umas runinhas. Então
Então não é pra cá. Vai pra onde, caralho? Pra cá, mas como é que eu chego aqui? Me explica. Vou assistir detonado, não sei lá. Não sei o que tem que fazer. Não. Ah, foi pra esse bicho que eu morri aqui. Vai me seguir até os confins da terra, vai. Caralho, vai. A mãozinha. Oba, obrigado, hein? Desce ele, vai. Olha, claramente é uma armadilha isso. Tchau. Deixa eu ver. Que merda é essa? Ah não, cada vez indo mais longe. Que horas? Passei já.
Sei lá, vou tentar. Ah, era aqui. Era por ali mesmo. Vindo um dragão gigante. Branco de olhos azuis. Será que ele cai no buraco? Não, por pouco. Buraco. Buraco. Não, ele vai cair no buraco. Eu tomei um susto, apertei três botões no mesmo tempo. Ah, é, aqui tinha alguma coisa. É... O que que tinha aqui? Ah, é. Macio. Pega, corre. Não morre. Meu Deus do céu. Não, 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 não. Tem, ó. Ah, tem esse, tá. Lá, vamos nós. Tudo errado. Nossa. Nossa. Agora, hein?
vida agora. Corri. Miau. Por favor, por favor, não, filha da puta. Não! Pá, não! Caralho. Eu esperava que ele dá. Ele vai falar português agora. Parar de ficar dando de novo. Au! Isso, boa, pulou na frente do ataque dele. Animal. Ele é só uma lembrança, né, sério. Tem, tem ele de verdade que é bem mais difícil. Puto, eu tô tomando pau dele, ou seja, vou tomar um pau do bicho também. Tomei. Tomei. Nossa, como é que eu não tomei essa? Eu não sei. Ai, eu achei que fosse, fosse pegar. Morri. Nossa. Eu vou estar até suado agora. Vamos lá? Vai? Grazie mia, agora sim. Todo talismã. Só falta o talismã agora, tem espaço pro talismã só. E. Ah,
botar um pouco. Ah, tá na hora de eu tirar o esse negócio aqui, ó. 84. Só aqui. Vamos botar o quê? Botar o quê? Pior que vai ter outro chefe daqui a pouco. Aliás. Como é que subi ali mesmo? Ai, que nervezinho. Nossa, eu leitura. Não tinha prestado atenção nisso a primeira vez. Ah, aqui é o outro chefe, não? Ah, não, é depois só, né? Não começa. Tô batendo na parede, peraí. Bobão. Será que eu tento mais um? Era bom pegar uns buffzinhos, assim, né? Melhorar um pouquinho minha arma. Decidir se eu vou ficar com essa skill mesmo. Pegar coisa decente, um charme decente pra essa build. Maior que essa build, quero é que se foda. Opa! Ou, hein? Não posso summonar você? Ah, vamos lá, F. É nóis. What is thy business with these thrones? Ah, Godric the Golden. The twin prodigies, Mikola and Melania. General Radahn. Praetor Rykard. Luna Princess Rani.
willful traitors. All. É que o tempo da cutscene não conta com o tempo do jogo. Esse Nambus Boy vai tudo pro saco. Pillagers emboldened by the flame of ambition. Agora o bicho ficou picão. Have it writ upon thy meager grave. By King Morgoth, last of all kings. Falou, voltou. Que isso? Ele ficou rolando assim a esmo, assim não vai dar certo, né? Cadê a mulherzinha? Faz alguma coisa, minha filha. Vem cá pra mim. Eu não sei se ah não, também. Beba, garoto. Vamos nós! De novo. Eu vou só botar os dois buffs porque eu vou morrer mesmo. Isso daí, vai. Mais um dano, eu morro. Acho que ela me salvou. Morreu? Não morreu. Morreu.
The Erd Tree wards off all who deign approach. We are all. None may cry deed. É pra cá. Adoro musical. Hello again, old friend. Allow me a moment to converse with you. You are unable to enter the Erd Tree. No, prevented by the mantle of barbs. The thorns are impenetrable. A husk of the Erd Tree's being. That's a bom agora musical. That spurns all that exists without the only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey to the flame of the Lord. Pode gastar que eu vou parar de streamar agora. Above the clouds, upon the snow, then, and guide you. eu só jogo. Shall I turn your runes to strike? My hand rests upon you. Estou ocupado. For but a moment, share them with me. Your thoughts, your ambitions, the principles you would follow. Wish to journey me to the flame of ruin, then, and guide you. I wish to the flame, then, and guide you. Galerinha, é isso aí, matamos mais alguns chefes. Quebrei. Ok. Lembro. Depois eu vejo isso aí. É, o que vai fazer? Meu chat tá travado aqui, não tô conseguindo. Não tá aparecendo isso de novo. Não, eu não vou parar uma boss fight. When they are finished, no matter. Heavens, for that is not the domain of Mir. The burning of the Erd Tree, the rune of death, the forbidden shadow, the finger. But here, the fingers dormant, the realm and all life. Who will go on? Take the. You must find only the smoldering flame in the great forest, special for the flame. And can they? Isso aqui. Isso aqui. Não, falta dois só. Isso aqui vai ter a armadura do Radão. E agora tem mais uma remembrância. Esse fado é meu bosta, isso aqui é? Nossa, dois, hein? Isso aqui é pico. Now,
If you're heading to the Forge of the Flame of Ruin, you'll need to find the Grand Lift of Ruin. Go if you would. See, the two fingers lost their purpose along. There are four more. Nicola of the Halig Tree. The honor. His twin, Malik. Luna Prince. And Rania's saw here if you should learn it. I'll trade you fine. We both as such. Bom, Bruno, teria um Silent Hill aí pro hobby. Não precisa nem zerar, é só estimar. É portético. Boa. É, Rob, você chegou no finalzinho. Perdeu alguma coisa. Não perdeu muita coisa. Vamos bloquear essa mulher, já vai. Um monte de espadinha essa aqui. Eu acho que não vale a pena, mas... uma pra mim tá bom. Aliás, só dizer, embora eu vou mostrar o melhor padre de todos os tempos. Vai sair aqui, Rob. Até a próxima, só vou mostrar o padre, o melhor padre de todos os tempos e vou fechar esse vídeo. Cadê? Ah, não, não é você. Eu lugar errado. Wonderful. So you found I certainly got that key by rights. You sure it's true? But that's no excuse. É. Onde é que fica esse porrinho mesmo? Eu esqueci. Boa, hein? Ah, não vou mostrar não, eu esqueci onde é que fica. É, é isso aí. Nossa, eu esqueci onde é que fica. Ah, acho que é isso aqui. Very well, let us. Heresy is not native to the world. It is but a contrivance. All things can be con. Then I would like to share concerning the mirror. Radigan once repented his terror. The order of the earth. This miracle bless and so you to restore any. Esse aqui é bom. Na cara. Tá bom, é isso aí.
boss aí, quase first try. O outro foi de segunda. Os dois foram de segunda, verdade. Ok, tá bom. Beleza.